aqui é a Carol. O vídeo de hoje é com o tema Volta às Aulas. Então eu vou mostrar como faz três cadernos inspirados no Tumblr. As imagens que eu vou usar eu vou deixar linkado aqui embaixo para vocês poderem ter acesso. E se você gosta dos meus vídeos e ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva. E se você já é inscrito, me fala se você gostou desse vídeo deixando seu like. Então vamos lá fazer os cadernos. Cadernos, eu gostei muito, eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal para mais novidades. Todas as minhas redes sociais estão ligadas aqui embaixo. E é isso, eu vejo vocês no próximo vídeo.